Valdir Azevedo, e é um dos mais famosos e queridos aqui do nosso Brasil. Gostou do vídeo? Então curte e compartilha. E se você gostou das nossas camisetas, você pode entrar na nossa loja virtual chorodas3.com.br/loja e adquirir nossos produtos lá. São todos com desenhos exclusivos feitos por nós. Até quinta!